Agora notícias do CRB. Hoje de manhã foi cancelado. À tarde acontece a apresentação oficial de Doriva. O treinador chega com a missão de recuperar o CRB, que hoje está sofrendo na zona de rebaixamento. Ninguém duvida da qualidade dos jogadores. Um grupo montado para brigar na parte de cima da tabela. E a gente tem um elenco muito qualificado, todo mundo sabe disso, que foi montado para brigar na parte de cima, mas que com os tropeços a gente acabou tendo um pouco de dificuldade para vencer os jogos e tudo mais. Mas a gente vem trabalhando, todo mundo está bem ciente, bem focado mesmo em conseguir essas vitórias para poder reverter essa situação e buscar algo maior na competição. Durante a Série B, o Regatas oscilou entre altos e baixos, partidas boas sem vitória e outros tropeços por falhas individuais. Trabalho dobrado para Doriva. O próximo desafio em campo será na quarta-feira, dia 4 de julho, contra o São Bento, no Rei Pelé. Então é a gente continuar com esse equilíbrio, com esse foco na defesa, para poder, quando a gente conseguir fazer os gols lá, tá seguro também atrás. Então a importância de uma boa defesa começa lá da frente e isso tem dado certo. A direção do CRB não confirmou nenhuma dispensa no elenco. Vai esperar a avaliação do novo treinador para fazer os ajustes necessários. CRB jogando na quarta-feira, hoje à tarde, no CT Presidente Marcos Barbosa, apresentação do Doriva.